Balanço Geral recebe uma das bandas covers de maior sucesso no Brasil, reconhecida inclusive pela própria banda. Com 13 anos de estrada e muito rock and roll do Classical Queen, que você vai ouvir. Aliás, já está ouvindo, quem está acompanhando o nosso Balanço Geral já vem acompanhando desde o início, né? Você vai ficar com eles e o detalhe é que a gente vai ouvir essas figuras aqui representando a banda inteira, que tem um show hoje no Teatro Coliseu e já está quase tudo esgotado, os ingressos quase todos esgotados. É sempre assim que quando eles vêm em Santos, e a gente vai ouvir agora o Lobato e o Anderson representando o Classical Queen. Sejam bem-vindos! Oh, muito bem, Anderson, seja bem-vindo. Bem-vindo, Lobato, seja bem-vindo. Cara, eu vou fazer uma pergunta logo de cara, né? Porque o cara já ser parecido já é uma coisa difícil de acontecer. Agora, ser parecido e ter uma voz parecida com a do cantor é uma coisa, é mais difícil ainda. E você não tem só a aparência, a voz, mas tem o bigode também do Fred Mercury. Como é que é isso? Tem que ter, né? A marca registrada do Fred. Desde quando? Eu tô na banda desde... faz 6 anos. Faz 6 anos. 2012. A banda tem 13, né? Vai fazer 14 anos. Vai fazer né? 14 anos agora em setembro, logo. E aí, como é que foi? Você estava na banda já? Você está desde o início na banda? Não, agora eu estou há 4 anos e 4 meio. anos. E você toca o que na banda? Faço o Roger Taylor, sou baterista. Você faz o Roger Taylor, é o baterista, muito bem. Aliás, o detalhe da banda é exatamente seguir uma linha da música, mas também tem uma parte de cada um, né? Sim, é importantíssimo representar o artista sem perder também a sua essência. Né? É um cover, é um tributo, Sim. É uma responsabilidade muito grande representar uma banda como o Queen, mas também você tem que deixar a sua marca nisso, né? Não pode simplesmente ser uma cópia. Então vamos ouvir mais um pouquinho. O que a gente vai ouvir mais? Uma música lindíssima, composta por Brian May, que foi trilha do filme Highlander, Who Wants to Live Forever. Nossa, coisa linda! Classical Queen! There's no time for us. There's no place for us. What is the thing that built our dreams, yet slips away from us? Who wants to live
forever. Who wants to live forever? Oh, there's no chance for us. It's so decided for us. This world has only one sweet moment set aside for us. Who wants to live forever? Who wants to live forever? Uau! Uau! Olha, a gente sabe que vocês estão limitados, porque vieram com uma parte, é só um teclado, tem um violão, mas o clima que traz para a música é um daqueles que você imagina, me fez voltar e lembrar do Queen no Rio de Janeiro, naquele show maravilhoso em que as pessoas cantavam, Rock in Rio inesquecível. Estava lá, não? Não, eu não estava. Não estava. Encontramos muitas pessoas no show que lembram desse momento, né? Lembram desse momento, se emocionam. Isso é muito gratificante pra gente. Hoje tem show no Coliseu, né? Como eu falei, os ingressos estão terminando, faltam pouquíssimos ingressos e o Coliseu tem um espaço reduzido que é para você poder aproveitar e ficar bem perto mesmo da banda, por isso você deve garantir o seu ingresso lá. O detalhe, é a primeira vez que vocês vêm para Santos. Essa é a terceira vez no Teatro Coliseu. Terceira vez no teatro. Terceiro ano seguido. Como é que foram as outras vezes? Lotadíssimo. O público aqui de Santos, de toda a região, é um público maravilhoso, é um dos nossos favoritos. Esse teatro, para mim, é muito especial. Eu adoro aquela atmosfera de um teatro antigo, um teatro com história, aquele pé direito altíssimo. Maravilhoso lá, né? Sem e o figurino, o show é o mesmo? O figurino, as trocas? Não? Esse show vai ser diferente. Foi o show que nós estreamos agora em abril, é o show de 2018, tem trocas de figurinos. Tem algumas surpresas, eu vou adiantar uma, que nós teremos uma cantora lírica que vai cantar junto comigo uma música da carreira solo de Freddie Mercury, que é How Can I Go On. Tem disco, né? Ela vai cantar junto? Nesse show? Sim, sim. Uau! How can I go on? O momento, assim... Não, dá um trechinho aí, vai, só um trechinho, só um trechinho. Mas trechinho mesmo, só pra gente, porque aí a gente tem que fazer outra. Queria ficar a tarde inteira aqui. When all the salt is taken from the sea, I stand in front, I'm naked and I bleed. Hoje à noite vocês vão ver isso lá com um gran piano maravilhoso. Maravilhoso. Então, eu queria agradecer vocês terem vindo aqui. Muito obrigado, Anderson Lobato. Parabéns, sucesso cada vez mais, Classical Queen. Que vocês voltem sempre para a Baixada Santista e que possam fazer mais shows. Aliás, quem estiver assistindo de outros lugares tem um contato para você entrar aqui e mandar mensagens. Tem WhatsApp, tem rede social para você seguir. Contrato que os caras vão. Vale do Paraíba, William. Aliás, tem informações daqui a pouco, depois do Balanço Geral Litoral, tem o Balanço Geral Vale do Paraíba. Eles vão também, não vão? Claro que vão. O negócio é... Todo o Brasil. O negócio é tocar Queen. O negócio é tocar Queen. Obrigado mesmo, viu, cara? Nós é que agradecemos a oportunidade. Sucesso aí, viu? Um grande abraço a todos. Esperamos vê-los essa noite. Que horas começa o show lá, hein, Fernando Salim? 9h30 da noite, muito bem. 9h30 da noite você não pode perder. Hoje no Teatro Coliseu tem Classical Queen e no Agito Geral eles vão encerrar. Queria mais uma vez agradecer. A gente se encontra amanhã, 13h, com o Balanço Especial de sábado. Vem aí o Alexandre Furtado, mas por hora nós ficamos com Classical Queen. Valeu, abraço. I've paid my dues time after time. I've done my sentencing, but committed no crime.
and baby stay. I made a few. I had my share of sand kick in my face, but I've come through. We are the champions, my friend, and we'll keep on fighting to the end. We are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions of the world. Esperamos por vocês. We are the champions. Love of my life, you've hurt me. You've broken my heart, and now you leave me. Love of my life, can't you see? Bring it back, bring it back. Don't take it away from me, because you don't know what it means